personagem pra começar o programa é a Neide Taubaté. Não, vai começar com o Haroldo. Vai ter o rato, rato. Seu médico. Meu médico? Seu médico tá aí. O que é que deu nele? Entra, doutor. Ô, Chico. Como é que é? Tudo bem? É que você não marcou mais consulta, eu vim ver como é que você está. Tô ótimo, tudo bem, tô ótimo. Tudo bem? Vai o Haroldo, vai o Haroldo. Vai o Haroldo! É. Vai o Haroldo, vai o Haroldo. Me diga, você tem vivido uma vida relaxada, numa boa, tudo direitinho? Tranquilo, um lago suíço. Isso. E aquelas recomendações que eu fiz, tudo correndo a risca. Claro, claro. Pois não, o senhor manda é cumprido. Muda tudo. O que foi? Não vai dar pra ir o Haroldo, não vai? Vamos começar com o professor Raimundo. Alô? Um momentinho. Pra você, Chico. Pra você. Vai falando. Diga aí. Sim. Diga. Não, não. Professor Raimundo, presta atenção aqui na mudança que eu vou ter. Vai lá, seu Chico. Vem cá. Ô, doutor. Fica à vontade aí, hein? Vamos direto? Quero voltar pra escolinha. Quero comunicar a todos que hoje eu acordei mais cansado do que professor de passeata. Então aquele ou aquela que cansar a minha beleza vai levar beijinho, beijinho, pau, pau, e tomara que seja ele! Seu João Bacurinho. Estamos aí, viu? Por que Napoleão foi derrotado em Waterloo? Ah, urra, meu, é porque o juiz era ladrão. O juiz é ladrão? É, o juiz, o bandeirinha, era tudo gaveteiro lá, viu? João Bacurinho, o senhor não tá respondendo coisa com coisa? Capaz do senhor nem saber de que cu era o cavalo branco de Napoleão? Urra, meu, olha, como é que eu não sei mesmo, viu? Olha, eu conheci um cara, o Napoleão, que ele morava lá pras bandas de Sapopemba. Ele não tinha cavalo, não. Ele viajava de pingente nos trem da Fepasa. Não é possível. Alguma coisa o senhor tem que saber, seu João Bacurinho. Eu quero lhe ajudar, eu tô disposto a colaborar. Como é que está o senhor em conhecimentos gerais? Ah, tomar, viu, bicho? Pelo amor de Deus, eu tomar mesmo. Conhecimento geral, eu tomar. Sabe por quê? Porque eu sou arquibancadeiro. Quando eu vou assistir o jogo do Coringão, eu vou de arquibancada. Uma vez só, urra, meu, eu vou contar pra você. Uma vez só fui na geral, viu? Mas deu um azar desgraçado. Eu pisei no pé de um baiano brabo. Urra, ele me deu uma pernada. Urra, eu fui cair de boca lá dentro do gramado. E ainda levei uns cacetes dos guardas lá, que estavam dizendo que era invasão de campo. Eu vou fazer o seguinte, para lhe ajudar. Eu não vou dar nota pro senhor. Pronto. Muito senhor Bertoldo Brecha! Venha! Vou! Ciências! O que significa a fórmula H2O? Homem, eu tenho pra mim que essa dita fórmula significa dois homens que não servem mais pra nada. Essa dita fórmula, não estou entendendo lá. Eu explico, excelência. O H2 significa dois homens. E eles não servem mais pra nada porque... Ó... Senhor Ptolomeu, o senhor me socorra. H2O é a fórmula da água. Isso significa que ela é formada por dois gases. O hidrogênio com duas partes e o oxigênio com apenas uma parte. Eita, acaba bom. Tá vendo, seu Bertoldo? Tá vendo? Viu como ela é fácil? É. Até que era. Mas não fique triste, não fique triste. O senhor ficou tristíssimo. Isso até me comoveu. Eu vou lhe dar uma outra oportunidade. O senhor me diga alguma coisa que o senhor saiba sobre a bacia amazônica. Homem, seu menino, bacia é coisa de antigamente. Hoje se usa banheira, bidê, latrina, pininho. Chega, nota zero, não teve jeito, nota zero. Seu Samuel Blaustein. Fazemos qualquer negócio. História do Brasil. Eu sabe. Como fizeram os colonizadores portugueses para atrair os índios até eles? Oh, este é muito fácil. Fizeram uma ampla campanha publicitária, não? Dando prêmios maravilhosos, como geladeira, televisão na cor, automóvel zero quilômetro, tudo sorteado toda semana pela Loteria Federal. Eu estou inteiramente abismado. De onde foi que o senhor tirou essa ideia? Não. Esta ideia não é minha, não. Esta ideia está de uma Patrício meu, que era diretor comercial dos empresas portuguesas de colonização. Ah, melhor zero no nota do que prejuízo na bolsa. Senhor Patesco, está? Está, ele está sim. Eu estou falando com o senhor Patesco. Agora sim. Senhor Perácio? Ele está. E quem lhe perguntou?
Ué, o senhor disse que estava falando comigo? Antes, agora falei com ele. Mas esse ele aí, no caso, é ele? Ou é ele? Não fiquem querendo me confundir, porque não vão me confundir, não vão me confundir. Eu vou fazer ao senhor Perassi uma pergunta. Mas a pergunta que o senhor vai fazer é antes ou depois? Como assim? Porque se for antes, ele responde. Eu só respondo depois. Não vão me confundir. Os dois não vão me confundir. Vou perguntar uma coisa para um e depois para outro. Mas quem vai ser um e quem vai ser o outro? Vamos no par ou ímpar? Ímpar. Ímpar. Um, dois, três e já. Ganhamos. Ganhamos. Então já resolveram. Somos uns e outros. Uns e outros. Então, o senhor Perassi, o senhor que é mais saidinho, vou lhe fazer apenas uma pergunta. Eu vou lhe fazer apenas uma pergunta. E o senhor vai me responder a essa pergunta. O que é fração? Fração é uma fraça grande. O que é fraça? Você disse que você ia fazer uma pergunta. Essa aí já é a segunda. Isso é verdade, professor. Eu sou testemunho. Testemunho, então. Nota zero para uns e outros. Acabou. Para mim não. Silêncio. Comendo, Raimundo. Vai comendo, Raimundo. Dona Cacilda. Ah, baixinho, não é assim, baixinho. Tenta e verás como é fácil. Cacilda. Cacilda, eu consegui fazer isso, não seria um esforço, seria um milagre. Vou lhe fazer uma pergunta sobre geografia. Qual é o nome atual da antiga ilha de Lesbos? Olha, o nome tá fora dos meus conhecimentos, né? Agora, o que rolava lá dentro, eu tô sabendo. Diz que era terrível. Deixava qualquer diretor de cinema pornô com vergonha de ter nascido. Lá era bravo. É, tinha uma tal de Safo lá. Era uma sapata, né? É. Comigo ela não teve ver, porque sabe? Mulher não dá pra fazer beijinho, beijinho, pau, pau. Dona Cacilda. É verdade. Ó, gente! Conta. Ó, uma vez, eu tinha uma companheira de quarto. E aí eu levantei e fui tomar banho. Bom, só pra encurtar a conversa, eu tive que fugir só vestida com a espuma do sabonete. Capitão Romeu, esclareça. O nome atual da antiga ilha de Lesbos, situada no Mar Egeu, é Ilha de Mitilene. Eita, calma, amor, eu queria ter um filho. Um filho assim. Era só o que eu queria, ter um filho assim. Seu Joselino Barbacena. Ah, meu Jesus Cristinho, não adiantou nada eu vir com esses óculos pra me disfarçar. Já acabou me descobrindo eu aqui outra vez. Será impossível? Deixa de ser bobo, senhor. Deixa de ser bobo. Vamos raciocinar com lógica, coisa que o senhor é capaz de fazer. Olha, dá duas palavras. Leite e fita. Bom, qual dos dois artigos se compra a metro? A metro? Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eu escutei falar que o melhor para se vender a metro é o leite. Leite, a metro. Leite. Eu gostaria que o senhor fosse aqui no bar da esquina e fizesse o português lhe vender 2 metros de leite. Bom, vender até que ele vende. O difícil é embrulhar para levar para casa. Sem comentários. Dona Marina da Glória. Chamou. Chamei, como estou muito irritado, vou lhe fazer uma pergunta dificílima, a senhora me perdoe. Caí sobre a senhora a minha ira matemática. Quantos são 2 mais 2? 22. Tem lógica. Divirjo, mestre. Não precisa ser nenhum gênio para saber que 2 mais 2 são 4. Se botar um em cima do outro, o senhor não sabe onde ela botou os dois dela. Vai ser um do lado do outro, fica 22. Né? O senhor mal sabe, o Mar Egeu, como é que vai querer dar palpite aqui na resposta dela. Dona Bela! Pronto, professor. Dona Bela, vamos à cosmografia, que é um assunto que a senhora vai, naturalmente, destroçar. O que é buraco negro? Ah! Isso é indecente, despudorado! Vai perguntar essas coisas para suas parentas, que são do chifre furado. Desgraçado, só fico pensando naquilo. Capitão Romeu, destrincha essa questão. Buraco negro. Ah! O quê? Ele vai explicar. Não é outro buraco negro, não. É o mesmo, que ele só está explicando para você. O mesmo buraco negro, aquele mesmo, diga. Buraco negro é o resultado de uma estrela que desmorona sobre si própria, chega, formando um sorvedor. Chega, tá demais. Eu sou hoje estardicava. Queria ter um filho assim. Seu Rolando Lero! Amado mestre, ao ouvir vosso chamamento, eu sinto os meus pés pisando em rosa. Para não se furar no espinho, na rosa, de vez em quando, no talo, tem um espinho. Só pode
botar o pé no espinho, não sabe nem pra onde esse talo vai, né? Vamos pra história universal e o senhor me dirá rapidamente qual foi a frase que César disse antes de atravessar o Rubicão. Amado mestre, após passar noites e noites em claro... É melhor apagar a luz, tirar um cochilinho e acordar aqui na realidade e me dizer qual foi a frase que César disse antes de atravessar o Rubicão. Amado mestre, antes de atravessar, só quer dizer, antes de atravessar esse deserto, ou esse desfiladeiro, ou talvez esse planalto. Senhor Rolando Lero, o Rubicão é um rio. Eu ia chegar lá. Então, ao deparar-se com aquele rio, César teria dito: tragam minha canoa e meus remos. Não. Eu quero minha prancha de surf! César, prancha de surf? Não foi. Eu só vou se for de lancha! Não! Amado mestre, teria ele dito: nessa água fria eu não entro nem morto. Seu Rolando Lero, se César tivesse dito isso, teria sido afogado por seus legionários. Eu vou lhe ajudar. Ele disse: captei a mensagem. Olá, aquático guru. César disse: ah, Deusinho, que eu vou a nado. E te mundo. Essa mesmo! Ele sabe tudo. Seu Ptolomeu, me socorra. César disse: alia jacta est, que quer dizer a sorte está lançada. E eu lanço aqui outro 10 pro senhor, que o senhor merece mais. Seu Baltazar da Rocha. Seu ponto é ictiologia. Por que, professor? O senhor tá com saluço? Se tiver, eu dou um susto do senhor e isso passa. Não, ictiologia não é um... Não é soluço, é o nome... Tô dizendo o nome da matéria. Coitada. Carregar um nome desse pra toda a vida, hein? É muito que um chute num lugar bem dolorido. Tá certo. Seu Baltazar. Sim, senhor. Onde pode ser encontrada a garoupa? Bom, é fácil isso. Geralmente deitada na areia da praia, se bronzeando no sol. A garoupa? Sim, senhor. Garoupa deitada na areia da praia? Bronzeando. No sol. A garoupa é um peixe? Ele tá por fora completamente. Olha aqui, garoupa é uma mulher. E da mais gostosa. Fizeram até uma musiquinha pra ela aí. Que musiquinha? É, a garoupa de Ipanema. Olha que coisa mais linda, tá cheia de graça. E o salário, ó. No próximo bloco, você vibrará com a rixa entre o pai bicheiro e o filho bicha. Você morrerá de surpresa ao constatar que a quina que sua mãe acertou não era da loto, era a quina da mesa. Você descobrirá arrasado que esse país é um enguiço, pois aqui uns ganham um pouco e outros nem isso. Você delirará de contentamento ao saber que Alagoas Marajá não recebe o pagamento. Alegria, alegria, faça como eu, sorria. Que é isso? Mas não tá vendo que sou eu? Você escalou os 15 andares do prédio? 15 não, mãe, 17. Você tá esquecendo da garagem do play. Por que você não sobe de elevador, como todo mundo, menino? Pô, mãe, pra ficar com cara de bundão, quem sobe de elevador fica assim, ó, com cara de bundão, ó, assim. Tá bom, suba como você quiser. Eu tô amoladíssima com você. Sua professora de piano ligou pra mim e me disse que não vai dar mais aula de piano pra você, não. Porque disse que você não quer ler as partituras, que você fica lá batendo no teclado, lá, do outro, lá, enfim. Pô, não tô nem aí. Aquela professora não tá com nada, tá sabendo? Não tô nem aí. Aquela professora não saca que jovem é outro papo. Eu toco de ouvido assim, dó, ré, mi, fá com o ouvido esquerdo, sol, lá, si, dó com o ouvido direito. Ela não entende o que eu posso fazer. Jovem é outro papo. Meu filho, você não leva nada a sério.
Você não pensa no futuro, não, é? Pô, mas tem que viver um presente. O futuro eu não sei nem se vai ter, tá sabendo? Eu sou jovem. Jovem é da atualidade. Eu vou dormir, mãe. Ó, eu troquei sua cama. Aquela rasgou 7 lençóis só no mês. Pô, mãe, você jogou fora a minha cama de faquir? Como é que eu vou dormir? Você vai dormir numa cama nova que a mamãe comprou. Com um colchão de espuma, bem fofinho. Hã? Pra ficar com cara de bundão, mãe, quem dorme em colchão fofinho fica assim, ó, com cara de bundão. Não vê o Ulisses, o Maíl, só a cara deles, ó. Ó, não quero nem saber. Ó, seu quarto lá tava um lixo, aí eu resolvi dar uma geral. E também eu soltei aqueles vagalumes que estavam lá presos naquele vidro. Pô, mãe, um abajur ecológico que o Gabeira me deu, mãe. É. E também joguei fora aquele galo horroroso. Mãe, o Rock, meu despertador. É isso mesmo, joguei mesmo. Oh, meu filho, por que você não é como todo mundo? Você não tem um abajur com lâmpada, você não tem um relógio despertador, meu Deus. Pô, mãe, porque aí fica fácil. Fácil não tem aventura, mãe. Jovem é isso, jovem não quer moleza. Se eu quisesse moleza, eu me candidatava a governador do Rio. Jovem é outro papo, mãe. Alô? Ah, sim. Ah, como vai? Ah, sim. Um momentinho. Jovem! Jovem! Paulo Maluf tá perguntando se você não quer ser o porta-voz dele pra presidência da República na campanha. Mamãe, você fala que eu saí, fala que eu viajei. Fui pro Polo Norte lançar um novo modelo de freezer. Você não acabou de dizer que gosta de encrenca? Mas não vamos exagerar. Pô, mãe! Pô, mãe! Pô! Vamos lá, a roupa do Bento Carneiro. Ah, o doutor já fala com o senhor. Só enquanto isso, eu vou tirar a sua pressão. Bora, vamos tirar a pressão. Vamos ver como é que tá. Chico! O que é? Olha, o Ilane mandou pedir pra você fazer o favor de dar um... Diga. Pra você dar uma opinião sobre o figurino dela. Faz favor, leva a moça lá no menu. Figurinista que tem que enviar a roupa que a moça não usa. Vamos lá, vamos lá. E a pressão que é mais importante. A pressão. Ô, verruga. Tá lá querendo gravar a cena, galera. Você checou o vestido da moça? Chequei, Chico. E aproveitei e fiz algumas pequenas modificações. Modificações de quê? Olha aí, cadê a moça? A moça! Ah, tá aqui, faz favor. A moça! Cadê o... Por favor. Vamos ver. Por favor. Ô, meu, tudo bem. Parabéns, tudo ótimo, maravilha. Eu não tenho nada contra, mas suspende a cena da confissão. O Verruga recebeu o espírito do Paulo Silvino. Peraí. Acha o fio dental demais? A gente tira. Sim, sim. Tá certo, então. Tchau. Por favor. Sinésia, suas ordens. A senhorita poderia me informar se nessa rua que fica o Recanto das Noivas? Recanto das Noivas, que tem estilistas e desenhistas próprios, especialistas em vestidos de casamento? Isso mesmo. E que tem uma equipe de costura especializada, dando assim um atendimento personalizado? Exatamente. E que cobra um bom preço, dando assim uma excelente qualidade de serviço? Ai, perfeitamente. É nessa rua que fica? Sério que eu não sei? Ai, seu Nazareno, graças a Deus, eu tava com tanto medinho. O que aconteceu? A Sofia riu pra você? Tô com medinho do temporal, seu Nazareno. Então fica aqui, que o Nazareno protege você dos raios e dos trovões. Ai, mas seu Nazareno, você tá todo molhado. Não é bom? Eu tô molhadinho, encosto você, aí você também fica. É bom. Mas sabe o que é se a dona Sofia entrar? O que ela vai pensar? Ela não vai acreditar que o senhor tá me protegendo dos raios e trovões. Então, isso aí é azar dela. Eu pego um para-raios e enfio na cabeça dela e jogo ela no temporal. Aí vai ser uma briga de fogos. Por acaso, seu Nazareno, essa pessoa a que você se refere sou eu? Em primeiro lugar, pessoa é uma coisa e você é outra. Pessoa tem cabeça, você tem uma jaca em cima dos ombros. Pessoa tem barriga e cintura, você tem 3 pneus de trator. Pessoa tem 2 pés, você tem 2 nadadeiras. Nada. Isso não é mulher, isso é o horário gratuito da televisão. Eu não entendo.
Como é que você pode deixar de abraçar a mim, que sou elegante, bonita, gostosa, pra ficar abraçando essa magricela, hein? Ih, seu Nazarino, olha só, o temporal tá indo embora. Tá, mas a enxurrada continua. Aqui do meu lado tem uma pedra que rolou morro abaixo. Nazarino! Calada! Vai lá. Vai, eu quero só ver tu indo. Com licença, encomenda pra dona Xoxa. Obrigada. Chegou. É o que comprei. Isso é um jogo. Abre. Vê se chega. Que lindo. É um jogo de latas. Aquelas latas finas que você queria. Que lindo. Eu comprei em Paris, mandei buscar em Paris. Tu queria ganhar, então? Eu nem sei como te agradecer, seu Nazareno. Depois eu te dou a dica de como tu pode agradecer. Nazareno! Calada! Isso é um abuso! Eu exijo que você dê também pra mim, que sou sua esposa, um jogo de latas. Você tá falando antes da hora. Tua lata já tá comprada, olha lá. Quando o caminhão passar, eu te boto dentro e despacho. Nazareno! Lata! Tá com pena? Leva pra você. Agora nós. Quando estou aqui, eu vivo esse momento muito. Aconteceu em Olaria. Homem obrigado a comer partes íntimas porque escreveu cartas sem saber ler. Escreveu, não leu, o pau comeu. Me devolve, hein? Vamos ver como é que tá a sua cabeça agora. O que é que você tá vendo aí? Bom, doutor, tô vendo um homem ou uma mulher em pé fazendo sacanagem. É. E agora? Ih, doutor, estão no chão na maior embolação, hein? Ei. E agora? Doutor... Agora chegaram mais dois e tô aí se esbaldando, doutor. Ih, eu fiquei até doidaço aí. Que é, Bonato? Não é nada não, seu Chico. É o seguinte, eu só tava só me consultando aqui com o seu doutor. Ah. Mas aí, doutor, vai receitar ou não vai aqueles psicotrópicos? Tá maluco, cara? Tá maluco? Qual é? Deixa o médico em paz aí, cara. Chico, você precisa tomar cuidado. Tem um maníaco sexual nesse seu programa. Olha, eu mostrei isso aqui, esse desenho pra ele. Sabe o que ele me respondeu? Só que isso é obscenidade. O senhor mostra desenho de uma bacanal pro rapaz, queria o quê? A senhora vê. Ô, Bart, eu estou te achando hoje um pouco deprimido. O que houve? É que nós ainda estamos abalados com a nacionalização das companhias de mineração. Não. Não diga nós. Assuma. Diga eu. Nós. Eu, Delfim Neto, Roberto Campos. O Bob. A gente chama de Bobinho. Ah. Calma. Respira fundo. Solta o diafragma. Isso. Agora responda. Albarde, você é muito ambicioso. Não. Eu só queria acertar a Lota, a Loteca e a Esportiva. Sozinho. Ué? Sozinho. Mas pra quê? Porque eu não descanso enquanto eu não adquirir o meu estado próprio. Meu. Estado próprio pra quê? Meu. Pra eu ter o meu próprio estado. Sim. O meu próprio estado. Eu comprar um estado. Ué, mas você é daqui do Rio de Janeiro? Tá vendo? Eu sou do Rio. O Rio não é meu. Eu quero ter o meu estado próprio, com vista pro mar, área verde. Sim. Eu tô pensando no Espírito Santo. Sergipe,
Sergipe serve, Sergipe. Alagoas. Não, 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 Alagoas não. Alagoas não, que o Fernando Collor é ruim de transa. Albarde, você nesse caso se separaria do Brasil? Pra sempre, pra sempre. Ué, você não gosta daqui? Adoro, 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 adoro. Acho o Brasil maravilhoso, gente. O Brasil é um país à altura, por exemplo, do Paraguai, que eu acho lindo. Mas eu quero ter o meu próprio estado. Um estado meu, somente meu. Só seu? Só meu, só meu. Continue, continue, continue. Não, eu tô mudo o rumo. Não quer saber dos meus sonhos hoje? Ué, mas não é o que nós estamos fazendo? Não, não. Eu não estou falando dos meus sonhos, estou falando de projeto. Sim, sim, entendo, entendo. Um projeto. Joguei em tudo essa semana, joguei em tudo. Na esportiva, na cena, na lota. Se não quero ganhar, anterior, posterior é do meio. Anterior, posterior é do meio. Quero ganhar na lota, eu ganho aqui na quadra interna. Quero fazer 15 pontos, 16, 17. Calma, calma, controle-se. Fundo, respira fundo. Isso. Pronto. Agora me diga, qual é o seu maior sonho? Aquele? O grandão? É. Morrer aos 90 anos, assassinado por um marido ciumento que me pega em flagrante. Assassinado? Doutor, essa piada é velha. Não, não se preocupe. Eu também gosto de uma velha. Albarde, eu tenho cura. No próximo fragmento, você rirá até fazer xixi ao constatar que não é o único a descascar o abacaxi. Você descobrirá que o Brasil só afunda porque aqui a corrupção abunda. Você gemerá de espanto ao ver como poucos sacaneiam tantos. Você verá a disputa entre um falador e um computador que não fala. Computa. Alegria. Alegria, faça como eu. Sorria. Mas morar no interior, Juvenal? Vou, se Deus quiser. Cansei do horror da cidade grande. Meu filho ontem foi assaltado. Levaram o carro, os presentes, ele casa agora sábado. Não dá pra segurar mais, Maria. De jeito nenhum. Eu quero levar uma vida tranquila, pacata. Poder sair na rua sem medo de ser assaltado. Sem medo de ser assaltado. Bons tempos. Que é isso, sua doida? Que negócio é esse? Sua louca, que negócio é esse? Doutor mandou tirar as chapas do seu pulmão. Ai, minha mãe do céu. Para com essa crise de hérnia celestial. Vai, bicho, deixa de crise. Bicho, eu vou virar, tá entendendo? Se a senhora não largar essa maldita dessa máquina. Mais umazinha só, vira de bruxo, vira de bruxo. Vira de bruxo, vira de bumbum, bumbum. Que bumbum, vira, coisa nenhuma. Vira de bruxo, pô. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. Eu vou virar a senhora do avesso a hora que eu sair dessa cama. Você não vai sair daí nem morro. E quando eu morrer, vira assim. Pelos tratos que a senhora dá em mim, eu venho aqui todo dia puxar a sua perna. Tudo bem, contanto que seja depois das três, que às três eu não corro. Por que não pode às três? Porque às três eu tô puxando o saco do médico. Levanta essa perninha assim, isso. Assim. Então, isso daí é pra constatar. Pronto. Algum mal que o doutor pediu? Essas fotos? Por que a senhora não tira uma foto da senhora com fio dental? Leva pro médico. Por quê? Porque tem mal pior do que a senhora com fio dental? Sabe que você me deu uma ideia? Eu ando mesmo querendo doar um órgão pro doutor. Eu vou fazer o seguinte. Doutor, eu joguei no burro e o número não deu e eu perdi.
Epa. Mas você sonhou o quê pra jogar no burro? Eu sonhei com o próprio. E não vem não, tá, Chico? Não vem não. É, uma porção de burro me seguindo o tempo todo, pra lá e pra cá, na minha frente. Pode ser assim, você sonha com o burro e joga no burro, tem que raciocinar. Tem que... O jogo do bicho é raciocínio. O burro, o que é que ele mais faz? O burro trabalha. Então, quem trabalha demais, trabalha como um... O que deu hoje, camelo? Eu sou burra! Eu sou burra mesmo! Burra! Burra! Chico, acho que você tá trabalhando demais. De menos. Agora, por exemplo, vou fazer um personagem que não faz nada na vida. Segura aqui pra mim. Olha o senador Paulo Jeton. Aquele que nunca compareceu no Congresso. Temos que votar nele de novo nas próximas eleições. Tem razão. Vamos votar naquele que nunca compareceu no Congresso. Para que nada mude. Isso mesmo. Não tá bom do jeito que está? Pra que mudar? Está ótimo. Senador, Quindim. Olha, muito obrigado. Quindim e os dois também. Obrigado. Muito simpáticos. Muito. Não pode ser. Eu acabei de deixar o senhor no aeroporto, até vi o senhor embarcando no avião. O senhor deveria estar em Brasília uma hora dessa. Você realmente só me deseja o mal. Você quer que eu vá para o inferno. Se eu tivesse seguido o seu conselho, estaria agora arrependidíssimo. Felizmente, eu pude pular a tempo. O senhor pulou do avião? Em movimento. Me senti James Bond. Bora, James Bond. Se o senhor tivesse essa coragem no Legislativo... Mas bem, mas cala-te boca e vamos ao que interessa. O senhor precisa falar urgente com o... O leão está atrás do senhor e dessa vez vai te pegar. O leão! Leão! Atrás de mim. O senhor não paga imposto de renda há 20 anos. Há 20 não. Há 22. Os 22 melhores anos da minha vida. O senhor deve mais de 500 milhões de cruzados. Aí é que chega a tranquilidade. Você é novo na jogada, não sabe ainda. Se eu tivesse roubado uma laranja na feira, seria preso. Se tivesse afanado uma carteira, estaria detido. Mas quando a nossa dívida atinge o estágio da dívida do país, elas se equivalem. E aí as portas nos são abertas, como se fôssemos generais. Mas é melhor nós falarmos baixinhos, que olha só quem está chegando. A turminha da CPI da corrupção. Deve ser irregularidade na cozinha. Deve ser da cozinha. Comerciante gay leva a loja de brinquedos à falência. Estragou mercadorias ao sentar na boneca. Minha mãe operou a vesícula há 15 dias. E ela tá passando bem? Não sei, mãe preta, porque no hospital só tem visita aos domingos e de 3 às 5. Domingo passado eu tava trabalhando. No próximo domingo, se der... E por que que o Sussê não foi hoje? Hoje é quarta, mãe. Visita só aos domingos. Apaga o fogo! Pirorô! Tá danado hoje, doutor, desculpa, não puder lhe dar muita atenção aqui hoje. Entendo. Um pouco conturbado. Entendo, Chico. Agora a alimentação. Primeiro, a alimentação, como é que vai? A alimentação tá bem, tudo bem. É. Tá bem, tá ótimo. Vem. Tá de vez em quando a gente tem que sair da dieta, né? Ô, Chico, oi. Uma piada ótima pro teu show, vem cá. Então, tá bom. Veja essa aqui. Uma mocinha vinha por uma estrada do interior puxando uma vaca. De repente, encontra um padre. Aí o padre pergunta: minha filha, onde é que você vai com essa vaca? Aí a moça respondeu: vou levar num sítio vizinho aqui pro boi cobrir ela. Aí o padre, escandalizado desse jeito, fala assim: mas minha filha, o seu pai não podia fazer isso? E a moça respondeu: não podia não, tem que ser o boi mesmo. Não gostou, seu Vitor? Não, por enquanto não gostei, então eu quero ver o final. O final? Mas o final já foi. Foi pra onde? Meu amigo, já contei o final. Já contou a piada? Seu Chico, não conta essa piada no teu show, não, porque ninguém vai gostar, não, hein? Ô, seu obturado, o senhor viu que a moça ia levando a vaca pro boi cobrir ela, não viu? Ah,
Eu vi, sim. Tá certo, tá fazendo frio. E o boi foi cobrir a maquinha. Não, seu Vitorino, não é cobrir com cobertor, é... É... cobrir, no sentido... Bom, enxertar. Mas... O boi ia copular com a vaca. Ah, ia dar uma bimpada. Como a garota ia levando a vaca pra dar uma bimbada isso. Com o boi, o padre perguntou, mas minha filha, o seu pai não podia fazer isso? Não, não podia não, tem que ser o boi mesmo. Entendeu agora? Não. Mas tá rindo de quem então, amigo? Eu pensei que tivesse entendido. Não. Desiste. É melhor desistir. Faz o seguinte, eu vou... Doutor, desculpa, tá mal. Eu vou preparar o tipo lá no estúdio, tá? Vamos lá. É, lá no estúdio. Tipo. Depois eu vejo. Tá vendo? Zangado, filho. Veja só, mesmo você que piada que eu usar pra ele, coitado. Vai vir uma mocinha, vinha com uma vaguinha de quatro. Eu vou dar ali no sítio ali pra comer, ó. Não, mas isso aí não é um serviço para você. Mas, o seu pai tinha que fazer isso. Não. É o boi mesmo. Seu vinho só de que era para meu. Aí. Era um boi que tinha que cumprir a parte. Isso é verdade. Onde? Essa é boa. Essa eu vou contar pro Lindo e pro Defino. Show, Milton! Boa noite e que seus guias acompanhem vocês. Bem mesmo, hoje eu trago um mortal. Se é o presidente da Academia Nilopolitana de Letras, doutor Arney. Por que Nilópolis não está aceitando a Academia Reação, talvez, aos clássicos da Baixada? Não, primeiro, por favor, trate-me por presidente. É preciso mais respeito com os mortais da Academia na Nilópolis. Quanto à sua pergunta, eu acho que eles estão pensando que a academia é alguma escola que vai concorrer com a Beija-Flor. Imagina uma coisa tão sem sentido. E por que mortais da academia? Porque estamos morrendo feito moscas. E ninguém vai ler o que nós escrevemos. Eu tenho certeza absoluta, dona Leite, que Nilópolis vai queimar todos os nossos livros. E qual é a meta principal, a meta definitiva de um mortal da academia? Viver. É preciso que Nilópolis saiba distinguir entre impor cultura e dominar as bocas. A nossa sede, dona Anitta, a nossa sede continua ainda num barracão. Eu já deixei bem claro que a Academia de Nilópolis não é uma dissidência da Acadêmicos do Salgueiro. Mas está havendo algum mal-entendido, não é mesmo? Então, mas como é o fardão, é muito bordado, o chapéu tem plumas, vocês usam capas. Não, porque dependendo da roupa, vocês podem estar sendo confundidos com o destaque. Não é mesmo? Mas conta pra gente, de quantos anos é o mandato de um presidente dos mortais? Até deixarem. Em Nilópolis, você sabe, você só continua mortal se não te matarem. Uau! É a lei do karma caindo inexoravelmente em cima dos mortais da academia. Mas, presidente, o senhor pode dispor das nossas câmeras, posso... se tiver mais algum recado que o senhor quiser. Posso falar? Mas, muito obrigado, dona Neide. Por favor, gente, por favor. Ontem foi o 10º assalto em 5 dias. 5 dias. Por favor, não me esperem no ponto do ônibus. Outra coisa que eu queria dizer, dona Neide, se a senhora permitir, é que nós precisamos de uma sede própria. Não podemos mais continuar num barracão, numa cidade onde tem tantos... Tantos empresários. Realmente, Nilópolis é a rainha dos bancos, é a Suíça da Baixada. Bom, mas agora nós vamos terminar. Dona Neide, por favor, eu posso falar mais uma coisinha? Mas claro. Olha, antes de sair daqui, eu quero deixar bem claro que se eu for morto na porta da estação, foi o traficante Leão. Ele disse, dona Neide, que se... eu viesse ao seu programa, ele ia atirar na senhora
e em mim. Nossa, até acaba. Em mim não. Eu não sou de Nilópolis. Eu detesto cultura. Olha, eu vou falar para a produção escolher melhor os convidados. O leão, mas tomara que esse leão seja manso. Não é mesmo? É, e o programa de hoje termina aqui. Nós conseguimos fazer mais um. Sabe, muita gente ainda pensa que o negócio atrás das câmeras corre tranquilo, às mil maravilhas, que a gente ganha na moleza, na tranquilidade, o brioche nosso de cada dia, mas o negócio não é mesmo, não. O negócio aqui por trás é barra pesada. Mas tudo bem, porque tudo que é feito com carinho, com amor, com boa intenção, tem mesmo que dar um pouquinho de trabalho. Só que hoje eu acho que eu me excedi. É sempre bom ter um médico por perto. É pra ele? Não aguentou. O doutor não aguentou.